E aí, galera, tudo bem? Estamos de novo aqui no DCS World F15E Striker. O título deve ser alguma coisa como criar missões realistas. Eu acho que não coloquei isso não. Pera aí. Deixa eu pegar um rascunho aqui para falar para vocês. Para simular a capacidade real de criar missões no solo e depois carregá-la no jato usando o cartucho de dados. Eu lembro que na época que o pessoal estava fazendo propaganda do F-15, eles fizeram um vídeo simulando você carregar graficamente o cartucho de dados. O cartucho de dados basicamente é um. Você vai lá no computador, cria a missão com as informações que você tem, coloca as coordenadas, coloca nesse cartucho, chega lá na aeronave tudo bambambam, com aquela sacola cheia de quinquilharia. Você já viu aqueles vídeos dos pilotos americanos chegando perto do F-15? Aqueles caras parecem aquelas velhas de transporte público em paz de terceiro mundo. Os caras carregam um monte de coisa com eles, vi. O cara chega com aquela sacola, pega o cartuchinho de dado, coloca na aeronave e a missão já está carregada. É, moleza. Vamos simular aqui. Eu coloquei esse texto aqui, mas esse aqui é o meu, viu, pessoal? O de vocês é o manual. Vocês têm de ler, traduzir e dar um jeitinho. Na verdade, é coisa simples. Tem alguns, porém, mas a informação para carregar lá é uma coisa simples. Quer ver? Deixa eu mostrar lá. Tanto é que esse aqui é um vídeo curto também, pessoal. Como eu falei, vou fazer vídeos curtos em vez de fazer vídeo longo. É, se você olhar na internet, já tá um caminhão de vídeo. Aqui, ó, beleza. Quando você. No caso desse endpoint meu aqui, ele é um endpoint de alvos. É por isso que ele tem hashtag T maiúsculo. Vou colocar perto aqui para ficar mais fácil de eu trabalhar. Tá vendo essas letrinhas azul aqui? Pera aí. Vai, mouse. Passa vergonha, não. Deixa eu selecionar ela aqui, que eu coloquei. Opa! Pera aí, eu coloquei bem em cima da cabeça do cara para não errar o alvo. Tá vendo à direita aqui? Então temos M1.1, M ou H256, o A70 e o V800. Pera aí, deixa eu lembrar o que que era. Tá para baixo. O M, se eu não me engano, é o número da missão. E você vai repetindo de acordo com a quantidade de alvos. Por exemplo, M1.1, M1.2 e aí a quantidade de alvos. O H é que é isso aqui? É o rumo da bomba. Você pode colocar o rumo que a bomba vai chegar no alvo. A letra A é o ângulo de mergulho e o V é a velocidade de terminal da bomba. Só isso. Então temos M, H, A e V. Coisinha simples, né? Dá uma olhada no manual lá que está explicado automaticamente. Isso aqui é só um rascunho e rápido, para o vídeo ficar curto, pessoal. Vou mostrar lá para vocês. Então temos aqui: você coloca ADD, edita e coloca as informações para cada alvo que você quiser. Isso aqui é para o seguinte: além de criar uma missão realista. Em vez de você entrar na aeronave, entrar no mapa, pegar aquele monte de coordenada e ficar digitando, isso aqui você já cria a missão, automaticamente o sistema carrega para você. Deixa eu ver aqui o outro, aqui ó. M1.2, H é a direção da bomba, é o ângulo de queda e V é a velocidade de. Da bomba. Com isso aqui, vou tirar esse trem daqui, porque isso aqui, o waypoint não precisa ficar aqui, é só para eu saber a direção do alvo. Deixa eu ver aqui, eu acho que é lá na divisa. É aqui. Ah, é aqui sim. Vou salvar aqui, porque. Deu para pegar aí, pessoal? Vamos executar a missão rapidinho aqui. A ideia é fazer vídeo rápido. Como eu falei, né? A internet está cheia de vídeo. Eu estou atrasado, mas eu estou tentando. Tem que trabalhar, né, pessoal? Bora lá, mais um vídeo rapidinho. F-15E Striker, missão realista. Vamos ver, né? Vamos ver se a gente acerta o alvo. Tem isso, né? Mas a parte de pegar os dados aqui é simples, né?
Deixa eu mostrar de novo para o nego não falar que eu ensinei mal ensinado. Pera aí. Em relação ao Waypoint, seleciono o Waypoint, vem aqui em Navigation Target Fix Point. Isso aqui é porque já está aqui. Você vai ADD, vai clicar em cima do alvo que você quer acertar. Edita e vai colocando as informações aqui do lado. Isso você faz para todos os alvos que você quiser. Isso aqui é para você não ficar naquela historinha de colocar a coordenada. Aquele ali nem na época do Sirhel aguentava aquilo. Finalmente, quando eles chegaram aqui, já acertaram na mão. É, o pessoal aprendeu alguma coisa com os erros, né? Deixa eu carregar a missão aqui, pessoal, que eu estou conversando fiado demais. Bora lá! Let's fly! Vamos voar! Caraca, fi! Que coisa é essa, ó, pessoal, né? Esse aqui é o DCS que dá Steam, viu? A princípio era pra estar carregando mais rápido. Coisa, fi, que vergonha. Nossa senhora, bora lá. Deixa eu só configurar umas coisinhas rapidinho aqui, pessoal. Navigation. Deixa eu dar um gás aqui, porque isso aqui é um outro teste que eu tava fazendo e tinha que ser alto. E como ele tá começando a missão, vai chiar aqui. Pera aí, vamos ligar o piloto automático para ser rápido aqui. Beleza, tira isso aqui, tira, tira, beleza. Bora lá. Tira isso aqui que eu não vou precisar. Deixa eu ligar a viseira aqui, pessoal. Beleza. Aquele ponto que eu mostrei lá é esse aqui, ó. Eu sei que os alvos tá nessa direção aqui. Então, beleza, só para vocês terem ideia. Porque quando eu carregar as informações da bomba aqui, não existe TGP, não existe nada. Todas as informações vai estar no HUD. Copiou, parceiro? Bora lá. Deixa eu ver. O mais básico. Master Arma. Cadê? Master Arma. Opa, vai, vai que você consegue. Beleza. Modo AG. Beleza, só colocar o nosso amiguinho aqui de volta. Modo AG selecionado. Master Arma, bora aqui. Deixa eu pegar o armamento. As crianças. É, filho, que ele bate na cabeça do neguinho e fica lá. M, armamento, AG. Eu vou usar só essa, viu? Depois vocês têm que ler o manual para a gente fazer outras configurações. Como o vídeo é rápido, eu tenho que ser rápido aqui. 31A, 31A. Volta aqui. Volta aqui. M3. É parecido com o vídeo anterior, viu? Aqui as crianças, ó. Next, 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 next. L2, R2. L2, R2. Sacanagem. É, eu vou carregar o primeiro alvo daqueles que colocou lá no editor. Você vem aqui, WPN. Vai carregar as coordenadas aqui. Aqui ela aqui, ó. Agora eu posso escolher aonde, qual bomba eu vou colocar. Eu quero nessa aqui. É, deixa eu ver aqui. Esse da é MSNX4. Nossa senhora, viu? Tudo bem, aqui vai salvar as informações nessa bomba. Ele vai ficar esmarecido aqui, mas depois ele apaga. E aqui deve ficar RDI. Espera. Aqui ó, RDI. Vamos trocar a bomba. Observe que esse aqui é o alvo que eu configurei, o primeiro alvo. Vou passar para o segundo, as coordenadas. Esse é o segundo, a mesma coisa. RDE, beleza? Como eu falei, todas as informações que você precisa para lançar agora está aqui no HUD. Deixa eu só apontar para lá, pessoal. E já foi 9 minutos. Nossa senhora, tá complicado fazer vídeo pro F15, filho.
Pera aí. Eu sugiro que você tome cuidado com os seus controles aí, não coloca a mão nem nada, viu? Sabe como é que é, né? Eu nem sei. Olha lá, tem um X lá parecido com o lá no solo. Eu nem sei o que acontece se é aquele trem sair dali. Então, só alinhar aqui para ficar bonito na foto, que já estamos quase na zona de lançamento. Beleza. Aqui é aquele arroz com feijão, pessoal. Aqui tem uma barrinha e um rumo. Isso aqui é o rumo da bomba. Aqui é aquela vela barrinha, lançamento máximo, intervalo, e aqui dentro da zona de lançamento. Simplesmente assim. Mais fácil que isso aqui. Deixa eu pegar meu cameraman lá embaixo. Ah, é o meu cameraman aqui. Pera aí. Cadê o alvo? Cadê o alvo? Tá, para. Cadê? Ah, esses dois aqui. Aqui é deserto. Eu tinha feito um pré-teste aqui. O som volta. O som demorou a chegar, velho. Só no DCS mesmo. Então eu vou acertar esses dois alvos aqui. Bora lá. Qualquer coisa, pergunta aí, pessoal. Tô sendo rápido porque o vídeo é simples. Mais simples que isso aqui, não tem jeito, não. O objetivo disso aqui é pra você não ficar digitando coordenado, que aquilo ali ninguém merece. Opa, estamos entrando na zona de lançamento. Op, em zona, lançando, é automático, lança um, lança dois, ó. Um, dois, só isso. Deixa eu dar uma pausinha aqui, só isso, pessoal. Só isso. Você acerta a cabeça de qualquer caboclinho lá no chão. Deixa eu ir pro F6. Bomba um, bomba dois. Se não me engano, essa aqui vai para a direita e essa aqui vai para a esquerda. Ó. Deixa eu ir lá pro F7. Duas batidas. Espero que não erre, né? Que eu falei do som? Ó. Ai, ai, ai. Coitado dos terroristas que tava ali. Deve tá falando com Jesus Cristo agora. Coisa simples, né, pessoal? Infelizmente não tem jeito de fazer vídeo de 2 minutos aqui, não, pessoal. Facinho, né? Agora eu pergunto: precisa você ficar digitando coordenada? Ah, não. É lógico que você tem que saber, né? Você tem que conferir aqui, né? Espera aí, pessoal. Ei, coitado dos caras, vi. Espera aí, pessoal. Deixa eu salvar aqui. Vai que eu preciso fazer um checklist ali. Beleza. Deixa eu só criar um aqui para vocês verem. Espera aí. Vai. Espera aí. Ctrl C, Ctrl V. Beleza. Deixa eu colocar o waypoint aqui para facilitar. O vídeo já estourou menos dos 10 minutos. Pera aí. Aqui, ó. É M12. Pera aí, deixa eu te dar um macete. Quer ver? Aqui, ó. Copia, Ctrl C. Vai lá. ADD. Clica bem na cabecinha do cara. Edita, contra V, começa aqui é o terceiro, salva. Que coisa mais fácil que isso aqui, velho. Ó, olha lá, três alvos. M1, M2, M3. Entendeu, crianças? Vamos voltar pra lá. Eles têm daqui, que isso aqui não faz parte da missão, não. Sai daí. Aí daí. Deixa eu ver se tá ali. Eu ainda tenho que testar outras coisas aqui. Ai, fi. Ai, ai, ai. Acredito. Pera aí, pessoal. Deixa eu sair daqui. Sem salvar. Não salva. Não salva. Mané. O vídeo já acabou, pessoal. Não se preocupa, não. Só tô enrolando aqui mesmo. Só tô enrolando aqui mesmo. Pera aí. 12. Que é a minha missão.
Eu tenho outra missão salva parecida com essa aqui. Beleza, tá aqui. E eu coloquei ele na fronteira aqui. Fica aí. Queira passar aí. Pronto, salvei. Copiou aí, pessoal. Dá uma olhada no manual. Eu tinha comentado, eu tinha comentado o seguinte: esse manual ele não veio com atualização do DCS, viu? Esse manual aqui não veio com a atualização do DCS. Né? Quando eu estava pegando, procurando informação sobre a Jedi lá no fórum, aí um cabo aqui, ó, não tem manual não, não tem nada no manual não. Tá bem, chorão, tá aqui um link aqui, ó, vai lá que você acha o manual. Não pe Aí eu corri lá e peguei também, que eu não sou bobo, né? Só que ainda não olhei no meu banco de dados aqui da atualização para ver se é o mesmo. Não olhei. Como tinha lá, já tinha pego, já tá aqui. Qualquer coisa, pergunta aí, pessoal. E qualquer coisa, vai lá no fórum. Qualquer coisa, eu também posso mandar, mas manda por e-mail aí. Valeu, fui! Naquele esquema, pessoal. Não esqueça de compartilhar o vídeo, não esqueça de assinar o canal. Sabe como é que é o pessoal aqui do YouTube? Os caras acham que é patrão nosso. Valeu, fui!